A cerveja são preciosas. Pois. Eles podem ter camisolas personalizadas. Minhas pernas, estás aí? Porque se não dá um clube, não. É o próprio. Vamos chegar aí atrás. Chega-se um bocadinho. Só mais daí. É para não vos tapar a visão, a vocês. Vai pedir a bandeira à minha bandeirinha. Não, ah, mas sozinho, pá! Não estava um no rio, estava no céu. Estavas lá no rio. Está bem, mas... Já com o amarelo, já não perdoa manhã. Mas calcou os pés, isso é... Andem, andem! Mas o Ricardo não tem que mexer na bola, quem tem que avisar é o... quem tem que dizer alguma coisa é o árbitro. Sei que ele não passou a bola também. Foi nada, pá! Indicar o sítio onde é que é. É o meio sem baixo. Ei, mete na baliza, pá! Mete na baliza! Mete na baliza! Ora, vês? Ok! Nós temos, então. Já saiu. Já
Olha, vai jogar a bola! Vamos para a tua terra! É mal, o defesa é que devia abrir aqui a linha de passe. Então, o que é outro correu? Precisamente, era precisamente. Visitou! É verdade. Isso mesmo, ai se ela passa. Mas era lançamento ao contrário. Não saiu, saiu para ali. Pode ser ao contrário, não saiu. Não é mesmo assim, mas para a favor da lajota. Mas era assim, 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 vira, vira! Isso! Larga a bola! Chuta, chuta, cara! Chuta! Vai! Aos 13 minutos, 1-0. E para mais... Ainda sobra um quarto de hora, cerca de um quarto de hora. Aí, como é que essa passa? Olha que está, eu estou a vê-los atrás. É para nós. Para nós está tudo bem. É assim mesmo, vamos lá, pá! Está bem! Fazias tu o lançamento? Para avançar da guarda rede? Foi uma agressão isso, caramba! A bola passava por mim, não é? Dá um já vi guarda-redes, já vou. Está bem, bem arrebentou bem. Sim, senhor. Sim, está bem. Tentou. Foi bom. É melhor assim. Está bem metida. Cuidado, tem que levar amarelo, então, claro. Abraçou? Claro. Não era bem assim. Saiu mal. Pois é, chuta! É golo! Põe ele! Está no chão! Olha, põe ele! Vai, caralho, me deixa sentar. Até foi ali jogar a bola.